Senhoras e senhores, estou de volta! E eu estou de volta nesta noite para trazer macetes de direito penal que, com a mais absoluta certeza, na verdade, macetes de direito tributário que vão acelerar a sua aprovação. Mas é só para quem assistir ao vivo, tá? Quem não pegar ao vivo não vai ter oportunidade, aí só pagando para ter acesso a esse conteúdo dentro do Macetes da Aprovação. Perfeito? Vamos para cima? Vamos fazer acontecer? Pá, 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 pá. Ouro no lance. Vamos lá. Quem tá comigo aí, mete a mão no botão do curtir. Vamos para cima e vai que dá. Vamos lá. Então, ó. Ó. 5, 4, 3, 8. Só até de cima, só. Bora. 5, 4, 3, 2, 1. Estou de volta e lá vamos nós para mais um super macete da aprovação. Nesse momento eu vou gravar macete de direito tributário. Olha só, gente. Uma coisa que sempre aparece na primeira fase, na segunda fase, na prova oral, e sério, eu acho que talvez isso seja a coisa mais cobrada de todos os tempos de direito tributário. É conceito de tributo. É impressionante. Impressionante a quantidade de vezes que já caiu o conceito de tributo. E é impressionante como as pessoas continuam errando isso. Mas para você não errar mais, você vai gravar o seguinte, ó. Pré-PECOM não institui cobrança. Como assim, Paulo? Explica melhor esse negócio. Vamos lá. Pré-PECOM. Vamos pegar uma caneta mais braba. Ó, pré-PECOM. Gente, esse macete ficou brabo. Ó, pré-PECOM, ó, pré-PECOM, pessoal me deu uma caneta safada aqui, vai, pré-PECOM, não institui cobrança, pré-PECOM, não institui cobrança, pré-PECOM, não institui cobrança. Olha aí. Pré-PECOM não institui cobrança. Olha aí, gente. Pré-PECOM não institui cobrança. Como assim, Paulo? Pré-PECOM não institui cobrança. Opa, faltou aqui, ó. Pré-PECOM não institui cobrança. Gente, se liga no movimento, olha só. É, que é tributo? É uma prestação pecuniária compulsória que não constitui sanção por ato ilícito, instituída mediante lei e cobrada mediante atividade plenamente vinculada. Ei, eu tenho até dó de você que está fazendo faculdade e me assiste por aqui. Tenho até dó. Tenho até dó do seu professor, porque você vai parecer uma máquina. Doutor, o que é tributo? E aí você vai arrebentar com o cara. Prestação pecuniária compulsória que não constitua sanção por ato ilícito, instituída mediante lei e cobrada mediante atividade plenamente vinculada. Fala a verdade, é top ou não é top? Conceito de tributo nunca mais você esquece. É pré-PECOM não institui cobrança. Pré-PECOM não institui cobrança. Eu acho que trava a sua língua aí, né? Isso aqui, ó. Pré-PECOM. Pré-preco, você pode falar assim também. Pré-precon não institui cobrança para você gravar conceito de tributo. Se ligou no movimento, meu queridão? Se ligou no movimento? Então, grave esse negócio aí porque vai aparecer na sua prova de direito tributário. Eu acho que isso aí é literalmente, esse macete aqui é literalmente o assunto mais cobrado em prova de direito tributário nos últimos 10, 20 anos. Se ligou? Então é isso, eu encerro mais um macete dizendo para você o seguinte: quando desistir não for uma opção, a sua aprovação será absolutamente inevitável. Vamos para cima e vai que dá.
É isso aí, senhoras e senhores. Mais um assente entregue, dessa vez de direito tributário. Negócio sinistro. E nós vamos agora para mais um assente. Bora lá. Quem curtiu aí, fala para mim. Quem curtiu, fala para mim. Agora eu já posso mostrar que eu tô vendo vocês aqui. Para de mexer, né? Ó. Legal. Vamos lá? Legal. Vamos lá, então. Pré-pré-com não institui cobrança. Top demais! Meu Deus do céu. Bora. Bora. Ficou bom, hein? Sem eco, né? Bom, gostei, curti. Vamos lá, vamos pro segundo. 5, 4, 3, 2, 1, estou de volta! E agora eu vou ensinar para vocês, através de macete, macete top, macete poderoso, quais são as espécies tributárias. Quais são as espécies tributárias? Toda vez agora que você quiser lembrar das espécies tributárias, é só você lembrar de importar CCE. É só você lembrar de importar CCE. Alguns aqui talvez sejam muito novos para lembrar de uma marca chamada CCE. Aliás, existia uma brincadeira anteriormente que era a seguinte: conserta, conserta, estraga. Mas é o seguinte, você vai lembrar de importar CCE. Se você lembrar de importar CCE, você lembra quais são as espécies tributárias. Aliás, já se levantou a questão no sentido de o Brasil ter adotado a teoria tripartida quanto a tributos ou pentapartida. Bom, segundo o Supremo Tribunal Federal, é penta, é como a nossa seleção, é penta. Pentapartida é a ideia adotada pelo Supremo Tribunal Federal, pela doutrina majoritária para a quantidade de espécies tributárias no Brasil. E você vai lembrar de importa CCE, mais um mnemônico exclusivo aqui do seu curso de macetes. Então, olha só, importa, ó, importa CCE, ó, importa CCE. Esse mnemônico ficou brabo, garoto. Importa CCE. Como assim, Paulo? Importa CCE. Tá aqui, meu amigo. Não é possível que você não pegou ainda. Ó, impostos, taxas, contribuições de melhoria, contribuições especiais e empréstimos compulsórios. Importa CCE. Importa CCE. O que eu tenho que importar, Paulo? Meu amigo, importa CCE. Se você importar CCE, você vai lembrar quais são as espécies tributárias. Impostos, taxas, contribuições de melhoria, contribuições especiais e os empréstimos compulsórios. Se ligou no movimento? Ó, depois desse super mnemônico de espécies tributárias, eu tenho que encerrar dizendo que uma coisa poderosa, tá? Talvez você nunca tenha parado para analisar. Se liga, olha só. Se você de fato quer ter resultados rápidos na sua vida, a coisa mais importante a se fazer é você mudar a forma como você se enxerga. Se você fizer uma troca de identidade, uma troca de visão sobre como você se enxerga, você literalmente vai dar passos que você não daria nos próximos 3, 4, 5 anos. Aprenda a fazer isso e você vai perceber que você vai começar a andar na velocidade da luz. Beijo no coração, tamo junto e vai que dá. Legal, senhores. Terceiro macete de direito tributário na sua tela.
Só tá enchendo o saco aqui, falando que a câmera tá embaçada. Legal. Bora. Melhorou? Então bora. Tá mais bonito aí, gente, agora? Solta o verbo. Então, ó. 5, 4, 3, 2, 1. Estou de volta! Estou de volta para mais um super macete. E dessa vez eu vou te ensinar quais são as características da competência. Isso, meu querido, eu vou te ensinar quais são as características da competência. Tô falando de quê, Paulo? De competência tributária. Deixa eu mudar aqui para o novo esquema. Olha só, tô aqui para as características da competência tributária. Como assim, Paulo? Características da competência tributária. Ora, meu amigo, se você nunca percebeu, todo final de semana cai em prova características da competência tributária. Você saberia me dizer quais são as seis competências? Quais são as seis características da competência tributária? Tenho certeza que você não lembra das seis. Mas depois da aula de hoje você vai aprender quais são as seis. Você vai aprender a falar quais são as seis características da competência tributária. Quer ver, ó? Seis competências. Deixa eu te ensinar aqui quais são as seis competências. Seis características da competência tributária. Olha só. Eu não sei se vocês estão sabendo, gente. Ó. Não sei se vocês estão sabendo, Johnny. Mas a galera. Gosta muito daquele carro da BMW, da i8. E eu não sei a i8, tá? Mas em relação a i4, que é um carro da BMW, em relação a i4, não sei se vocês sabem, esse carro ele é privativo. Esse carro ele é privativo. Sabe de quem? Que ele é privativo? De quem faz facu. Não fez facu, o cara não consegue. É privativo de quem faz facu. Gente, olha aqui. I4 é privativo de quem faz facu. I4 é privativo de quem faz facu. Alguns de vocês nem sabem que existe a I8. É o carro mais bonito da BMW. Depois vocês pesquisem, tá? Joga no Google assim, ó. I8. I8, recentemente me ofereceram uma aqui. I8, dá uma olhadinha aí, é um carro híbrido, inclusive que tem elétrico e a gasolina, cara, muito top! Então é o seguinte, ó. I4 é privativo, é um carro privativo de quem faz facu. Se ligou? Olha só, então tem quatro características da competência tributária com I. Nós temos esse privativo para lembrar também e temos o facu. Por quê? Paulo, me lembra quais são essas características. Vou lembrar porque eu deixei elas anotadas aqui para você. Olha só, esses quatro Is é para você lembrar o seguinte, ó. Esses quatro Is aqui, você vai lembrar do seguinte, ó. São quatro Is, tá? Então, anota para mim aí os quatro Is. Primeiro, é indelegável. É indelegável. Ó, você vai lembrar aqui, ó, que é. Vou colocar aqui, ó. Tá dando para ver? Tá. Legal. Aqui, ó. Legal. Na verdade, eu vou mudar a ordem aqui, ó. É inalterável. A competência é inalterável. Você não pode pegar, por exemplo, a competência da União tributária e passar para um Estado. Além de inalterável, ela é incaducável. Incaducável. Você é doido, Paulo? Por que incaducável? O fato da União não fazer, não exercer a sua competência, não faz com que esta caduque, não faz com que a União perca essa competência. Ela é incaducável, assim como inalterável. Não tem como alterar. Perfeito? Outra coisa, mais duas. Ela é irrenunciável. Ela é irrenunciável. E além disso, ela é indelegável. Além disso, ela é
indelegável. Então, quatro características, olha só, quatro características com I, além dessas duas competências, ó, ela é privativa, ela é facultativa, ela é inalterável, ela é incaducável, ela é irrenunciável e ela também é indelegável. Olha só que coisa top, senhoras e senhores. E quatro é privativo de quem faz facu. Perfeito? Deixei algumas anotações aqui só para lembrar você que tem tempo que não estuda isso aqui. Ela é privativa porque somente o ente competente pode legislar acerca de seus tributos. Não há, em regra, isenções heterônomas. Ela é inalterável porque a legislação não pode alterar os conceitos, institutos e formas utilizados pela Constituição Federal. Ela é indelegável, porque não pode ser delegada, incaducável, já expliquei. Ela é facultativa, porque embora a instituição, embora não instituição em cobrança de tributos, possa ser considerada irresponsabilidade fiscal, ou seja, o não exercício da competência. E ela é irrenunciável, tá? Ela é irrenunciável. Perfeito? Então, gente, essas são as características da competência. E quatro é privativo de quem faz facu. Ei, isso aqui, ó, tá economizando algumas horas de estudo para você. E você tá aprendendo de uma maneira que você pode recuperar depois com 5, 10, 15 segundos. Se ligou? Eu termino mais esse macete lembrando uma frase do senhor Aristóteles. Ele disse assim, ó, somos aquilo que fazemos repetidamente. Aristóteles diz, somos aquilo que fazemos repetidamente. Logo, excelência, vocês sabem, não é um dom, é um hábito. Se ligou no movimento? Então, cara, você quer ser uma pessoa excelente? Faça todos os dias aquilo que os amadores fazem de vez em quando. Beijo no coração, tamo junto e vai que dá. Beleza, senhores? Mais um super macete aqui de direito tributário em breve. Vamos então para o próximo. Vamos então, só macete top, fala a verdade, gente. Só macete brabo. Só macete brabo. Vamos agora para outro macete, que é esse aqui, ó. Vamos lá, vou te ensinar agora conceitos de integração do direito tributário. Mete a mão no botão do curtir aí, você que está me assistindo. Conceitos de integração do direito tributário. É o que eu vou lhe ensinar exatamente agora. Perfeito? Então, 5, 4, 3, 2, 1. Estou de volta! E desta vez eu vou lhe ensinar quais são os conceitos de integração do direito tributário. Quando você estuda interpretação e integração da legislação tributária, você vai encontrar um dispositivo que mostra qual é a ordem que deve ser utilizada para você fazer interpretação, para você fazer a interpretação da legislação tributária. E basta você lembrar aqui no meu macete da Apple. Só que você vai tirar o L. Olha só. Você vai tirar o L. Você tem que memorizar nessa ordem, tá? Nessa ordem. Apple sem L. Ó. Apple sem L. Pronto. Nessa ordem, ó. Número 1, number 1, number 2, 3, 4. Ó. 1, 2, 3, 4. Perfeito? Eins, zwei, drei, vier. Senhores, olha só, isso cai todo final de semana em prova. Talvez você esteja começando o estudo e ainda não se ligou em relação a isso, mas cai todo final de semana em prova, tá? Então, anota essa parada aí. Anota essa parada aí agora que tá lá no artigo 108, 108 do CTN. Sempre que você quiser, na ausência de disposição expressa, o que, que você vai utilizar para pegar a visão sobre isso aqui? Apple, sem o L. APPE. Como assim, ó? Você vai usar analogia. Primeira coisa é analogia, por isso que eu numerei ali. Primeira coisa que você usa é analogia. Segunda coisa que você usa é princípios gerais do direito tributário. Terceira coisa, princípios gerais do direito público.
E terceira coisa, equidade. E terceira coisa, equidade. Senhores, Apple sem L. Ó, se liga. Analogia, princípios gerais do direito tributário, princípios gerais do direito público, equidade. Analogia, princípios gerais do direito tributário, princípios gerais do direito público e equidade. Se ligou no movimento? Cara, presta atenção nisso porque vai mudar completamente o teu jogo. Vai mudar completamente o teu jogo. Perfeito? Se ligou? Artigo 108 do CTN. Se ligou no movimento? Então esse foi mais um macete e nós vamos encerrar com mais aquela frase poderosa. E olha que frase poderosa. Essa é de do escritor do livro Pequeno Príncipe. É apenas com o coração que se pode ver direito. O essencial é invisível aos olhos. Meu Deus. No passado isso não era uma frase forte para mim. Hoje é uma frase forte. É apenas com o coração que se pode ver direito. O essencial é invisível aos olhos. Eu não sei se você já reparou, mas você não precisa ser um cara espiritualizado para entender o que que esse cara quis dizer. Sabe o que acontece? Se você pegar o dedo agora e enfiar na tomada, você vai perceber que você não visualiza a energia, só que você é capaz de morrer só porque você colocou o dedo na tomada. A energia é uma parada que você não está vendo, mas que é essencial, que é poderosa, que pode te conceder vida ou pode tirar a sua vida. Tá vendo como às vezes o essencial é invisível aos olhos? Talvez você nesse momento esteja se preocupando com tantas coisas que nem são lá tão importantes assim. Eu tenho aprendido o seguinte, que cada vez mais eu entendo, independente de você ser religioso ou não, cada vez mais eu entendo o que que Cristo quis dizer lá em Mateus 6, versículo 33. Buscai primeiro as coisas do reino, porque as demais vos serão acrescentadas. Engraçado que algumas pessoas visualizam esse dispositivo bíblico e acham que Cristo está pregando a pobreza. Não. Ele só está dizendo que quando a gente busca as coisas do alto, que é amar o próximo como a nós mesmos, que é amar a si mesmo, que é contribuir para a vida de outras pessoas, as demais coisas de fato elas são acrescentadas. Uma coisa que eu tenho aprendido no mundo do empreendedorismo é que quanto mais eu compartilho, quanto mais eu contribuo, quanto mais eu gero valor para a vida das pessoas, mais isso volta. Mais isso volta de uma forma poderosa para mim. Aliás, eu vou te dar uma sacada sobre estudo, tá? Toda matéria que você não está entendendo, toda matéria que você tem dificuldade hoje, eu vou te dar uma sacada. Passe a dar aula dessa matéria para seus amigos. E você vai perceber que nessa sua contribuição, nesse seu contribuir, ninguém vai pegar mais do que aquilo que você está pegando. Porque quem ensina, meu amigo, aprende duas, três, quatro vezes. Beijo no coração, tamo junto e vai que dá. Vamos lá! Vamos para mais um macete aqui, senhores, de direito tributário. Esse macete é brabo. Todos os macetes autorais, tá? Todos eu criei. Olha só. Mais um macete brabo na parada. Mais um macete poderoso. Bora? Vamos embora? Então tá. Vamos ver. 5, 4, 3, 2, 1. Estou de volta! E dessa vez é para te ensinar mais um super macete de direito tributário. E presta atenção nesse macete, porque ele vai impactar muito fortemente os seus resultados. Eu posso te garantir, ele vai impactar muito fortemente os seus resultados. Presta atenção. Eu vou te ensinar agora a memorizar 13 princípios tributários em alguns minutos. De repente, em um minuto. Se ligou no movimento? Cerca de um minuto. Como assim, Paulo? Como assim? Me explica esse negócio melhor. É sério?
Para você responder prova oral, para você responder prova de primeira fase, para você responder prova de segunda fase, eu vou lhe ensinar agora uma coisa poderosíssima. Grava aí. Sabe a Lili? Eu, inclusive, tenho uma irmã chamada Lilia. Sabe a Lili? Gente, uma vez eu cheguei até a ela, uma vez eu cheguei até minha irmã e disse assim: Lili, eu não travei o uniforme anterior da sua progressiva. Eu não travei. Eu não travei o uniforme anterior da sua progressiva. Engraçado que depois de falar isso para ela, eu percebi que nessa frase eu literalmente falei todos os princípios tributários, ou pelo menos a grande maioria dos princípios tributários que dá para eu impressionar o examinador na hora da prova. Lili, olha só, Lili, eu não travei o uniforme anterior da sua progressiva. Se a sua irmã usa progressiva, vai ficar melhor ainda. Olha só, Lili, se liga. Lili, Lili, eu não, Lili, eu não travei, Lili, eu não travei, opa, eu não travei o uniforme. Eu não travei o uniforme anterior da sua progressiva. Gente, olha que brutal isso aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Uai, ainda tem mais, não tem? São 11, na verdade, né? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 princípios tributários aqui. Meu Deus do céu. Paulo, quais são os princípios? Vá anotando aí para mim, ó. Esse L aqui é para você lembrar do princípio da legalidade. É para você lembrar do princípio da legalidade. Aqui, ó. Nota para mim. Princípio da legalidade. Tá aqui. Princípio da legalidade. Esse é para você lembrar do princípio da igualdade. É para você lembrar do princípio da igualdade. Ei, esse L aqui é para você lembrar do princípio da liberdade de tráfego. Da liberdade de tráfego. Esse outro I aqui é para você lembrar do princípio da irretroatividade tributária. Princípio da irretroatividade tributária. Senhores, esse não é para você lembrar do princípio da não diferenciação. Princípio da não diferenciação. Esse TRA aqui é para você lembrar do princípio da transparência. Tratando-se de dinheiro público, né? Óbvio que tem que ter transparência. Princípio da transparência. Esse vem aqui é da vedação ao confisco. Vedação ao confisco. Esse I aqui, ó, esse outro I é da imunidade recíproca. Imunidade recíproca. Olha só que brutal esse negócio. Imunidade recíproca. Legal. Esse uniforme é para você lembrar de uniformidade geográfica. Uniformidade geográfica. Legal. Esse anterior é para você lembrar da anterioridade. Princípio da anterioridade. Princípio da anterioridade. Legal. Esse prog é para você lembrar do princípio da progressividade. É para você lembrar do princípio da progressividade. Se ligou no movimento? Ei, olha só que brutal esse negócio aqui, pessoal. Olha só. Legalidade, igualdade, liberdade de tráfego e retroatividade não diferenciação. Princípio da não diferenciação. Princípio da transparência, da vedação ao confisco. Imunidade recíproca. Uniformidade geográfica. Anterioridade. Progressividade. Meu Deus do céu. Deixa eu falar uma parada para você aqui. Esse negócio é muito forte, gente. Esse negócio é muito forte. Porque assim, ó. Parece simplesinho, né? Mas na hora da prova oral você arrebenta isso aqui. Primeira fase concurso para polícia, primeira fase concurso para OAB, primeira fase para tribunais, primeira fase para. Cara, não interessa. Se cai direito tributário, você vai arrebentar com essa parada aqui. Se ligou no movimento? Vamos então para mais uma mensagem poderosa aqui no final dos nossos super macetes. Gente. John Kennedy, certa vez ele disse o seguinte: escrita em chinês, a palavra crise é composta por dois caracteres,
Um representa perigo e o outro representa oportunidade. De novo, escrito em chinês, a palavra crise é composta por dois caracteres, onde um representa perigo e o outro representa oportunidade. O JK americano John Kennedy mandou essa nos seus peitos. E deixa eu falar uma parada pra você aqui. Acredite, pessoas de sucesso, elas enxergam oportunidade na adversidade. E pessoas fracassadas, elas veem dificuldades em meio a oportunidades. Quer ser uma pessoa de sucesso? Aprenda a encontrar solução onde as pessoas só veem confusão. Beijo no coração, tamo junto e vai que dá. Senhoras e senhores, e com 30 minutos, eu tô aqui pra dizer que já deu. Essa foi uma live rápida, mas assim, fundamental. Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Amanhã, às 6 horas e 1 minuto, nós temos live novamente. E pense numa live que vai ser poderosíssima. Então vocês estão convidados para a live da manhã. É 5h57, né? 5h57. Eu ainda começo às vezes 6h01, por força do hábito, né? Que eu fiz muito tempo. Amanhã é dia do dia 3D. Recordando aqui rapidinho, gente, os macetes. Pré-pré-com não institui cobrança, tá? Rapidinho, ó. Vamos lá. Se você quiser lembrar do conceito de tributo, ó, pré-pré-com não institui cobrança. Tributo é uma prestação pecuniária compulsória que não constitui sanção por ato ilícito, instituído de lei, cobrada mediante atividade administrativa plenamente vinculada. Então, pré-pré-com não institui cobrança. Pré-pré-com não institui cobrança. Fechou? Legal. Outra coisa. Importa CCE, são as espécies tributárias. Impostos, taxas, contribuições de melhoria, contribuições especiais e empréstimos compulsórios. Importa CCE são as espécies tributárias. Legal. Seguinte. Agora, se eu quiser lembrar as 6 características da competência tributária, eu vou lembrar que I4, o carro I4, é privativo de quem faz facu. Aí eu vou lembrar aqui, ó, das 4 características com I, que é inalterabilidade, incaducabilidade, irrenunciabilidade, indelegabilidade. Ela é privativa e ela é facultativa. Se você quiser lembrar agora, conceitos de integração do direito tributário, regras de interpretação, artigo 108 do CTM, eu vou lembrar da Apple sem L. Ó, primeiro você usa analogia, depois você vai para princípios gerais do direito tributário, você vai para princípios gerais do direito público e por quarto, e em quarto lugar você vai para equidade. Se ligou? Então tá, agora é só isso. Aí depois... Você quer lembrar os princípios tributários? Lili, não travei. Olha só. Lili, não travei o uniforme anterior da sua progressiva. Olha só. Legalidade, igualdade, liberdade de tráfego e retroatividade, não diferenciação. Transparência, vedação ou confisco, imunidade recíproca, uniformidade geográfica, anterioridade e progressividade. Fechou? Ah, que recordação top, né, senhoras e senhores? Que recordação top. Espero que alguns chegaram depois aí. Mas, ó, se você quiser, você pode adquirir nesse momento. Vou deixar o link aqui embaixo, acho que eu vou liberar uma horinha só essa aula. Você pode adquirir o curso Macetes da Aprovação, onde você vai encontrar 300 macetes estratégicos para você passar os melhores concursos do Brasil. Se ligou no movimento? Tá aqui embaixo o link para você fazer a aquisição. Se ligou? Então é isso, gente. Ó, até amanhã. Até amanhã. Às 6 horas. Às 6 horas. 6 horas não, 5h57. 5h57 da manhã, só para quem é G3D. Faz parte do grupo dos 3% das pessoas que dominam.
Beijo, tamo junto e pá! Vai que dá. Tchau, gente. Fica com Deus. Até 5h57. Até 5h57.